questo passo. Opa! Opa! Impossível. Hã? Tá possível. Pode empurrar lá, covarde, ó. Fazer gol. Vai lá, vai lá. Olha a bola lá, ó. A bola lá, ó. Tirou, imundo! Vai. Vai fora, rapaz. A bola não entrou. Vai, Guilherme. Cadê tu? Era pra estar atrás do corpo, pô. Poxa, a bola tá aí atrás. Errei. Defendi. Aí, aí, errei. Tirou. Errei, errei, que bonito. É agora, é a sua. Sai fora. Foguete. Vou botar a música lá da Luísa Souza aí. Não sei se é no foguete, não sei o que, não sei o que lá. Meu Deus, eu bati errado na bola. Aí. Nossa, velho! Foi erro meu aí. Errei de papo ali, velho. Não consegui pegar. Foi alto. É tu. Ah, isso é seu. Ah, bati errado. Meu amigo. Eita. Aí. Não quero entender nada aqui. O cara tá procurando a bola até hoje. Rapaz, eu não perco dividida não, meu amigo. Olha, fui seco na bola. Opa! Tô voltando, de boa aqui. É sua, Guilherme. Não tem nem como aí, ó. Sem mid, sem nada. Hã? Sem mid, sem nada. O cara deu pro espaço aqui pra mim. É tudo de novo. É, gol de novo? O cara foi direto te agredir. Ele saiu da partida.
Hã? A gente saiu da partida. Não aguentou não a pressão, foi? Passa vergonha, né? Não acredito. Não é... Covarde. Olha o toque aí, pode ir pro meio aí, ó. Aí, ó. Cadê tu? Aqui do toque. Cadê? Olha o toque, olha o toque. Manda a bola, manda a bola. Isso, garoto. Pai, mas rapaz. Vai, sai! Opa, garoto! Difícil aí, Alisson. Rapaz, os dois se juntou ali pra poder defender a bola, meu amigo. Ixi, Guilherme, se tu acerta, eu tava no meio. Agora que dá tempo mais um. Ah, tentei roubar ainda. Tentei roubar ainda, olha lá. Olha lá, eu lá, ó, já no... Olha lá. Ó. Consistência. Ah, meu amigo.